O cantor Zezé de Camargo é o embaixador do projeto. Teve a ideia de criar o Hospital de Câncer Francisco Camargo depois da morte do pai, o seu Francisco, em 2020, em decorrência de um câncer. A gente tem que envolver a sociedade, chamar a atenção de quem pode, de quem tem mais condição, de toda a imprensa, de todos vocês, de todos os artistas, de todos os governantes, todas as pessoas que podem fazer alguma coisa. Aí me lancei. Há 3, 4 anos que eu estou nessa luta e graças a Deus a gente está conseguindo e vamos deixar isso, esse presente para o povo goiano. Para o leilão, cantores como Gustavo Lima, Maiara e Maraíza, Chitãozinho e Jorge Mateus autografaram violões que foram leiloados no evento. Além dos jogadores Neymar e Falcão, que autografaram camisetas de futebol. Esse evento de hoje nos coloca num outro patamar, né, de reconhecimento social, onde muitas pessoas de reconhecimento social notável, muitas autoridades num evento maior, são 1000 cadeiras que já estão praticamente todas ocupadas e com prendas que foram doadas e trazidas para esse ambiente aqui do Goiás Eventos hoje, provenientes de 6 estados da federação. Durante o leilão, houve também a venda de animais de raça superior, registrados de São Paulo, Minas Gerais e Goiás, preniês de cavalo quarto de milha importado, sêmen de animais registrados e embriões de vacas famosas. Também foram leiloados carros zero quilômetros, moto, joias e obras de arte. Um dos itens mais almejados pelos pecuaristas foram 2 aspirações da irmã da vaca Nelore Viatina, que é considerada a mais valiosa do mundo. Conforme o portal da Transparência, já foram levantados 18 milhões de reais por meio de leilões, bazares e outras iniciativas. Além disso, outros 4 milhões que foram destinados ao projeto por meio de doação de insumos e equipamentos. O Hospital do Câncer Francisco Camargo já está oferecendo tratamento de baixa complexidade e se preparando para inaugurar uma nova ala com centro cirúrgico e novos tratamentos, que contará com mais de 100 mil metros quadrados de estrutura e tratamento de ponta. Por enquanto não tem dinheiro público nenhum, é só dinheiro dos voluntariados, das pessoas que querem fazer para o próximo. Acho que é isso, é vontade de fazer o bem sem olhar a quem.